É, galera, hoje é o dia dela, hein? O João já descobriu um erro. Alto-falante invertido aqui, ó. Esse lá você tá usando positivo, né? É o branco. Peraí. Não, mas ali no meio sai uma emenda ali. Tá invertido, Porque hein? ligaria assim pra depois ir lá. Então, mas... E aí, João, dá um salve aí, já fala o que tá Fala, acontecendo. salve. Beleza? Polaridade, mano. Mas inverteu o O bagulho? que é? É, inverteu. Algum falante tá invertido, um dos dois tá invertido. Eu vou tirar ali, ó, porque, ó, pra ver se tá certo. Às vezes vem errado. Às vezes vem errado, Vem de até fábrica isso também, aqui, né? ó. Vem invertido no alto-falante. Ele vem ao contrário. Às vezes é só virar pra acertar o lado da bobina. Mas aqui tá errado, porque... Não, mas o Qual azul aqui, ó. qual que é seu positivo? O azul? O azul. Não, é que aqui nós só estanhou na hora lá o fio que tinha. Porque mesmo. dá pra ver pelas cores do alho, tá vendo? Uma Também ele vermelha, outra instalou, ele instalou o bagulho Você nem tomando percebeu isso cerveja, aí, mano. né? Não, eu vi, mas o vermelho aqui eu não nem fui nem tanto pelo vermelho. Ei. Foi isso que eu errei aqui, ó. Instalou o som tomando Foi por isso cerveja, que eu é isso aí errei. mesmo. Tá bom. Disse Vai, que vai. errou um. Ó, e aqui só chapa quente, hein? Só os milionários, os dublê de rico, hein? Queria eu. Não, agora fala sério, mano. Vocês acham que o bagulho vai tocar forte ou não? Toca, né? Vai, Tem que tocar, né? Tem que tocar. Você é doido. tem que tocar. O homem gastou 30 mil no som, mano. Se não tocar forte, pra abandonar. Então é isso aí, né, galera? Vídeo novo chegando mais uma vez aí. Caio na área, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. E hoje é o seguinte, como a gente falou no vídeo anterior, que a gente ia trazer ela tocando pra vocês. A gente trouxe aqui no João hoje pra dar aquela regulada, pra mostrar pra vocês, mano, se ficou forte. Eu vi um dia lá, mas não teve como eu tirar a base, né, porque tava escuro já, não deu pra gente regular. A gente só viu sem regulagem. Agora eu quero ver ela tocando, mano, você vai ficar brabo. E galera, sem maldade, mano, já comenta aí. Tá vindo um novo projeto aqui, ó. Aqui vai ter surpresa, quando ele comprar, a gente vai mostrar pra vocês. Se quiser patrocinar ele, mano, fala aí. Tá aceitando? Ixi. Que vai caber aqui, ó? Fala pra mim, chama. Do Hulk. Bonequinho do Hulk? É, Não, se ele vai ficar aqui eu não sei, né? Por causa do grave e tudo mais. Mas aqui é espaço do Hulk. Ô, Vamos ver, já inverteu os falantes aí, Sabe o João? que podia fazer? Ah. Fala. Fala. O bonequinho da cara do Caio pinta de verde. Vixe, aí ia ficar lindo. Pra caralho. É, aí ele não ia poder abrir esse porta-mala aqui perto das meninas bonitas, filho. Hã? né? Você vai correndo. Fez Ô, não, falar a verdade, sem maldade. Se você quiser eu dou uma foto minha, você pinta minha cara de verde e coloca aqui, ó. Eu duvido, se você for pros eventos, não vai fazer sucesso, mano. Duvido. Você é louco. Ô, vamos parar de conversar borracha, mano. O vídeo é sério, vocês não canseira no bagulho aí. Aí, galera, vamos terminar de desinverter o fio ali. A gente já vai voltar com tudo pra vocês, mano. Pegar o bagulhozão tocando. É, não, mano, eu ia falar moçada, mas depois lembrei que ia ficar bravo. Ó, se vocês quiserem mexer com ar aí, ó, mão de obra barata. Do ar refrigeração, galera. Chama. Chama. Pra nós é de graça. Sócio, aqui é sócio Por que mesmo? sócio? Não, ele é meu Por sócio. quê? Só ele sabe. Sócio? Ô, ô, tem mais espaço ou não, mano? É só ele? Não, ele não gosta que fala. Não tem terceiros, é só nós dois. Se precisar de primeiro, segundo, terceiro, aqui já tem um monte, já tem uns 4 aqui, ó. Faz serviço porco, mano. Nossa, o homem monta um som de 50 não, vai, 30 mil reais e não quer pôr uma fita isolante no bagulho? Tá tirando mesmo, hein? É, se o cara patrocinar 3 vídeos isolantes, né, põe. O cara não tá patrocinando mais nem gripe, imagina a fita isolante. Bom, pessoal, o Caio deixou o celular aqui. Como eu tô com pressa, ele tá me atrasando. Eu decidi finalizar o vídeo dele aí. O somzinho ficou muito bacana. Não sei se ele explicou o que tem aí que eu falando. Explicou tudo. Então já vai deixando o like aí, compartilha, se inscreve no canal aí. Mostra pro seu amigo que tem uma Saveiro não, que tem uma Paraty
e quer fazer um projetinho da hora, tá aqui um projetinho muito bacana, tocou legalzinho, fechou? Valeu, curte aí.